Microfone. Não, eu gosto de falar assim, então vou falar mais alto. Eu não mais isso. Senhor presidente, senhores vereadores, André Zani, a todos aqui presentes, a gente fica muito contente de estar com a casa cheia. Eu quero agradecer a Vera aqui, que está representando a imprensa, o Johnny. Fala mais alto. Professor Miranda, vou ficar de pé falando. Isso. Eu gostaria de agradecer a imprensa através do Johnny. Professor, eu não posso falar. Professor Miranda, obrigado, presidente. Gostaria de agradecer aqui a Vera Dani, que é a na Rádio Jandaia. Também eu quero agradecer o Miller, que foi nosso secretário de governo, que a gente agradece muito pelo trabalho realizado. E a todos aqui presentes. Também quero agradecer aos candidatos, a vereadores que participaram conosco desse pleito, que foram 108 candidatos e foram 9 eleitos. Então, a dificuldade para ser vereador é grande. Não é da maneira que todos pensam, que às vezes fazendo... Até eu fico assim, às vezes eu me preocupo com alguma coisa, porque tem acontecido, senhor presidente, coisas estranhas nessa casa. Quando o vereador Natanael e o vereador Carlinhos entraram com aquele projeto das farmácias, alguém bocotou e dali a pouquinho foi lá e foi o vitorioso. Então, eu acho assim, que nessa casa tem que trabalhar em parceria, tudo que vai fazer tem que ser conversado. Ninguém aqui está... Eu trabalhei a vida inteirinha, se eu estou vereadora hoje, eu não sou, eu estou. E a gente está aqui para representar a população, o povo. Então, o que acontece, Vera Danisa? Até vou falar, senhor presidente, porque hoje eu ouvi questionando a questão da Câmara, do dinheiro da Câmara. Então, nós temos um limite que vem para esta Casa de Leis, que é para a despesa, que está gastando, seria 6%, gasta 1,8%. Então, sobra dinheiro, a casa não gasta isso. Então, o que acontece? Esse dinheiro a Câmara não pega. Faz um requerimento pedindo para o senhor prefeito um montante para que seja gasto. Para quê? Para que ele possa investir em outras coisas necessárias. Vai ser de saúde, educação, que poderia pedir os 6%. Porém, o senhor presidente não pede. Eu já estive presidente, o vereador Zé da Gruta já esteve presidente, o Túlio e muitos outros que estão ali. Então, nós não recebemos esse dinheiro, nós fazemos um requerimento, gasta X, só pede aquilo. E o dinheiro que é da Câmara não pode gastar com nada. Quem gasta é o senhor prefeito. Ele faz os investimentos lá. Então, por que nós não pedimos o dinheiro todo que a Câmara tem direito? O subsídio. Porque nós não podemos, não queremos gastar. A Câmara de Jandaia é a Câmara que menos gasta, que cada vereador poderia ter um assessor, nós poderíamos ter mais funcionários aqui, nós poderíamos fazer aquisição de um carro, nós nunca quisemos. Então, os senhores que aqui estão, eu peço desculpa, mas para conseguir chegar a estar vereador, não é fácil. Saiam, coligue, ou melhor, entre num partido e saia candidato para ver a votação que tem. É muito difícil, tem que trabalhar muito. Não é chegar e falar, eu sou candidato e estou aqui. E eu penso da seguinte forma, para tomar qualquer decisão aqui, não é um vereador, não são dois vereadores, são 9 vereadores. E tudo que está sendo feito aqui, com todo o respeito, professor Milton, o senhor foi a primeira pessoa que foi comigo em Mantaguari para pedir a reposição salarial da perda, que está aqui André Zani e todos os vereadores. Então, agora fica com demagogia. Eu penso assim, o que a gente tem que fazer, tem que reunir os vereadores, senhor presidente. E eu estou pedindo para que o senhor faça isso, reunir os vereadores, conversar. Se tiver que tirar o salário geral, tira. Ninguém crê, eu não preciso disso para viver. Eu estou com 63 anos, eu sobrevivi até hoje, carregando o povo para baixo e para cima. Se eu ficar na minha casa, eu estou sossegado.
sossegado, eu não preciso estar nas estradas aí, que a maioria das pessoas já estão assim, e eu estou por favor, à disposição por favor. De todos. Mas eu quero fazer aqui um pedido a todos os senhores que aqui estão. Coloque o nome de vocês para vereador e disputem. Obrigado, vereadora Célia Cabazan. Eu peço assim, o respeito de todos. Vamos ouvir a opinião de todos. Cada um tem.